São muitas as situações que nos deixam seguros, com receio e sem saber se teremos forças suficientes para continuar nossa caminhada. Porém, Deus nos dá a garantia de que, não importa a provação, se permanecemos ao seu lado e persistimos na obra que Ele nos designou, nunca estaremos sozinhos e teremos seu apoio, sua orientação, nos guiando até a vitória. Esforça-te, tenha bom ânimo e faz a obra. Não temas, não te apavores, porque o Senhor Deus, meu Deus, há de ser contigo. Não te deixará e nem te desamparará. 1 Crônicas, capítulo 28, verso 20.